Fala meus queridos amigos aqui do canal. Muito obrigado pela sua audiência por você estar aqui ligadinho comigo no canal TTTec, ficando mais informado sobre o mundo da tecnologia, sempre com imparcialidade. Afinal de contas, o meu foco aqui é trazer a informação para você que está aí do outro lado e como ela é hoje, vamos bater um papo legal sobre esse bichão aqui. Ó, esse bonitão! O bicho é bonito, pode ser. Você pode falar o que quiser, mas o bicho é bonito. E nesse verde, diga aí se não ficou legal, se não ficou bonitão. Então, hoje eu vou trazer alguns pontos em que realmente o Galaxy S22 Ultra me decepcionou e que a Samsung precisa melhorar e muito. Com outras atualizações. Então é sobre isso que a gente vai conversar hoje. Vem comigo! Claro, mas segura aí, já já eu vou trazer essas informações para vocês. Primeiro, se você ainda não é um inscrito, eu quero convidar você para se inscrever aqui no canal. De forma bem simples, você se inscreve, toca lá no sininho e marca todas. Assim você colabora muito aqui com o meu trabalho para que eu possa continuar trazendo mais e mais conteúdo, especialmente para você do outro lado. E você que já é um inscrito, muito obrigado pela audiência. Não esqueça de marcar o sininho lá em todas, tá legal? Vamos aqui a dois pontos principais em que o Galaxy S 22 Ultra decepciona bastante. Pelo menos eu estou bastante decepcionado com esses aspectos aqui com o bichão da Samsung. O bichão que é bonito, o bichão que tem vários e várias coisas legais, vários e vários aspectos que realmente são apaixonantes. Mas Aqui esse vídeo é para falar das decepções, e o primeiro de tudo é a autonomia de bateria. Na prática, na prática esse danado deixa muito a desejar. Algo que já vinha acontecendo com o S21 Ultra, que não é lá essas coisas também, algo que já acontecia com o Galaxy Note 20 Ultra se repete com o Galaxy S22 Ultra. Isso mesmo. Esse danado aqui, ó, ó esse danadinho aqui para você conseguir 5 horas de tempo de tela é meio complicado. Chega, chega até 6. Eu já marquei quase 6 horas de tempo de tela, mas realmente é complicado chegar nesse tempo e realmente é um ponto em que eu estou extremamente decepcionado com ele, porque já era algo que a Samsung deveria ter melhorado. Afinal de contas, geração em geração a gente vê o mesmo erro em autonomia de bateria. Se você usa tudo que ele tem de direito aqui, ou seja, tela Quad HD, se você não faz nenhum processo para economizar bateria, é decepcionante. Principalmente se você usa 4G Do Chips, aí ó, bateria vai embora. Rapidão como parâmetro, claro, a gente tem que usar outros smartphones tops. E o, o iPhone 13 Pro Max, deixa eu acho que ele tá aqui no bolso. Tá, o iPhone 13 Pro Max dá uma surra, é uma pisa, uma pisa de bunda limpa, como alguém algumas pessoas costumam falar. Uma pisa de bunda limpa. No Galaxy S22 Ultra em relação à autonomia de bateria. Vários e vários comparativos tem aí na internet, vários vídeos internacionais mostrando essa larga vantagem. Inclusive, eu estava vendo ontem mais um, onde o Galaxy S22 Ultra esse mesmo vendido no Brasil com o Snapdragon. Ele chegou a 0%, enquanto o iPhone 13 Pro Max ainda tinha 27%. É uma diferença muito grande se a gente ver. A categoria, ou seja, a mesma categoria, e ainda fica mais complicado. Se a gente analisar aqui, temos 5.000 mil miliamperes de capacidade e no iPhone pouco mais de 4.300 miliamperes. Então, autonomia de bateria é decepcionante no Galaxy S22 Ultra. Eu esperava ter pelo menos pelo menos sete horas de tempo de tela no meu uso. Tem, uma, uma, vou abrir uma observação aqui. Tempo de tela é muito particular. Você pode conseguir um pouco mais. Eu posso conseguir um pouco menos ou vice-versa. Porque isso vai depender muito de acordo com o seu uso. Mas a questão é que eu tenho que recarregar esse aparelho todos os dias e quando eu vou olhar tem lá 4, 5 horas de tempo de tela. Usando o iPhone 13 Pro Max eu recarrego noite sim e noite não quando eu vou olhar, tem 10 horas de tempo de tela, praticamente 48 horas sem recarregar o aparelho, no meu uso. Então é o uso idêntico com os dois aparelhos e a gente vê uma diferença absurda. Então eu realmente estou decepcionado com a autonomia de bateria dele. Não só eu, mas eu tenho amigos também que estão relatando a mesma coisa: em que a bateria não dura aqui no S22 Ultra. E o segundo ponto bem decepcionante aqui desse aparelho da Samsung, ó, oh, ó, oh, deixa eu ver se a câmera vai focar, focou aí bem legal, é aquecimento. Ele esquenta pra caramba. Mesmo em tarefas simples, você tá vendo lá o seu Instagram, você tá aqui ó, de boa, vendo o Instagram, vendo o Facebook, vendo redes sociais em geral, navegando na internet. O bichinho começa a ficar morninho, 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 e você percebe um aquecimento demasiado acima do esperado acima da média. Tarefas que o iPhone nem sequer fica morno, nem sequer muda a temperatura da carcaça, o Galaxy S22 Ultra fica bem quentinho, bem morninho, com essas tarefas mais simples. Então você está com uma batatinha quente nas mãos praticamente o tempo todo quando você está utilizando. E até mesmo, até mesmo, utilizando fones Bluetooth, você deixa reproduzindo lá sua música, não está nem usando o aparelho, só reproduzindo música, e você pega o bichinho e ele tá morninho. Realmente, nesse ponto de aquecimento, eu também estou decepcionado com o Galaxy S22 Ultra. Eu esperava que isso fosse melhorar, afinal de contas, novamente, é algo que acontece no Note 20 Ultra, algo que acontece no S21 Ultra e algo que novamente acontece no S22 Ultra. Então, são pontos que a Samsung já sabia e poderia sim ter melhorado nesses dois aspectos que são as grandes decepções que eu tenho aqui com esse aparelho. Bateria com autonomia muito baixa e aquecimento mesmo em tarefas simples, você tem uma batatinha quente nas mãos. É claro que se você for jogar, aí o bicho vai pegar mais, vai esquentar bem mais. Quando você usa as câmeras, assim que você tira duas, três, quatro, cinco fotos, você já percebe que o telefone já aquece bastante. Ainda não tive problemas com superaquecimento, de parar de gravar, de parar de tirar foto, de dar engasgo, de dar lags, não, não tive isso, tá, gente? Para deixar registrado aqui. Mas eu percebo que ele é uma batatinha quente nas mãos e isso é decepcionante. Pode ser que na praia, para tirar várias fotos, para tirar vários vídeos, apareça aí o alerta aí de superaquecimento. Eu ainda não tive também não levei ele na praia, não fiz esse uso do bichão aqui do Galaxy S22 Ultra. O ponto é, o bicho é bonito, o bicho é versátil, o bicho tem várias coisas legais. Mas esses dois pontos, autonomia de bateria e aquecimento são as decepções que eu tenho, pelo menos por enquanto, usando aqui esse monstrinho da Samsung como meu smartphone principal. Quer ficar ligado no mundo da tecnologia? Venha fazer parte aqui da família. Se você ainda não se inscreveu, se inscreve, toca lá no sininho, marque em todas. Quer receber os melhores descontos da internet sempre, de promoções de verdade? Então você tem que fazer parte do nosso grupo de descontos no WhatsApp e Telegram. O convite está na descrição. Já mandei a oferta bacana desse bichão aqui, ó. sete mil. Reais. Caro, né? Mas considerando o preço normal de 9.499 9.499,00, mil reais para você ainda ganhar os brindes da pré-venda, é um preço bem bacana. Então pega o convite: você não paga nada e recebe tudo na palma do seu smartphone, sempre de lojas confiáveis. Claro, se você já está usando, se você já tem esse bichão, eu quero que você deixe a sua participação. Eu quero que você comente se você também está decepcionado com a autonomia de bateria e com o aquecimento desse aparelho aqui da Samsung. Eu sou o Talisson Teixeira. Me segue lá no Instagram para conteúdo exclusivo, para informações legais. Talisson Agora sim, eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Obrigado pela sua audiência. Deus abençoe. Tchau, tchau.